foi a primeira vez que fizemos um exercício deste género com o plano de emergência municipal ativo a priori, portanto foi ativo devido à ativação de um alerta vermelho, portanto uma situação que acontecerá apenas em situações de limite, o que nos permitiu, e como sabem, formalmente é necessário realizarmos estes exercícios para treinar também o plano municipal de emergência. Portanto, acho que correu muito bem a nível de articulação entre a Comissão Municipal de Emergência e os meios no terreno. Foi muito eficaz, como repararam, todos os 6 cenários foram resolvidos com prontidão, os meios chegaram atempadamente aos locais, tratando-se de um exercício bastante complexo, 166 operacionais e 44 viaturas, isto envolvendo quer os bombeiros voluntários famalicenses, tinham cerca de 66 operacionais e 14 viaturas, os bombeiros voluntários de Famalicão, que tinham 12 viaturas e 39 operacionais, os bombeiros voluntários de Ribadab, que tinham 39 operacionais também, e julgo eu, 7 viaturas. Dentro da PSP tínhamos 13 operacionais, 6 viaturas, na GNR 8 operacionais e 4 viaturas. Portanto, tudo isto são muitos meios humanos para coordenar, e muitos meios, para além de terem bastantes serviços diferenciados, que são testados, como as quedas de vertente, obrigam também a um esforço por parte dos serviços da Câmara Municipal para remover destroços e para os estabilizar. No caso concreto das estruturas metálicas foi necessária também uma avaliação, no caso concreto da Ponte Louro foi necessária também uma avaliação para devolvermos quer a circulabilidade dessas vias, quer a segurança na circulação das mesmas. Relativamente aos hospitais, ficámos também com a indicação de que se sucedesse na realidade, eventualmente teríamos que começar a transferir doentes, se eventualmente tivessem estado crítico ou grave, para outras unidades, sem a participação direta e a triagem dos hospitais, porque o Hospital de Famalicão, ao receber 11 vítimas, ficaria com os serviços, teria que ativar um plano de contingência, e o Hospital de Ribadava ativou esse mesmo serviço e reforçou para receber mais vítimas do que aquelas que eventualmente estariam programadas, entre aspas, por este exercício. De resto, o jogo correu bem. A nível operacional iremos fazer um briefing posteriormente, existirão sempre situações a apontar, porque é normal, os treinos servem para isso mesmo, mas devido à celeridade, eu julgo que mesmo a nível operacional, julgo que terá corrido tudo dentro do que estava pré-estabelecido e do que estas centenas de pessoas que aqui estão são treinadas todos os dias para fazer.